Tati ficou ali, ó. Aqui da minha janela. Dá pra chupar os três aqui hoje. Dá tchauzinho, dá um tchau. Os outros, quer estar lá na cadeira comendo.
Dormindo. Dormindo, tomando coquinha. Como é o nome dos meninos, Adélia? Fala aí, mano. Rodrigo. Ô, Rodrigo, aí, ó. Já vai separando aí os Sete Lagoas aí, mano. Ô, Sete Lagoas não, Sete Praias, hein? Vai e preparando. Tá dormindo, falando que cansa muito. Rodrigo, Alexandre, Deus me livre. Ia falar, não, vamos ficar na cervejinha. Ó, vambora, ó. Cadê o Du? Ó, o Du. Cadê o Du? E aí, Du, como que tá? Água declarada? Não lembro, não. É, eu não queria falar não pra vocês, meninos, mas Du tá se preparando. Falou que vai dar na cabeça de vocês. Não queria morto, falar não, viu? Esses caras estão tudo morto. Se prepare, viu? É morto esses caras. Eu tô treinando o Du. Ele falou que vocês, na hora que pegar vocês, já era, fi. Principalmente que é narigudo, né? E aí, vai deixar, Rodrigo? Tem o Hernando, ele tá desafiando o Hernando. Ah, o Hernando? É. E aí, Hernando? Não. Mesmo? O cara falando que vai dar na sua cabeça? Aí não, hein? Aí não. Vambora. Bom, você vem amanhã com a gente? Não. Com certeza. Mas é reto, não é subida. Tá deslizando pra caramba. Que foi, Tati? Que foi? Subidinha boa! Ai, caralho! O que, Du? Vale a pena não? Não vale a pena, Du? Era melhor ter ficado aonde? Ficado lá no restaurante. Na piscina. Tomando coquinha. Piscina. Coquinha. Que coisa da vida, a gente que não mata. Arrependimento não mata ninguém. Bora, Du! Bora! E aí, Alex? Se a meta não é Hernandes, a meta não é Hernandes, então bora! Bora, bora, bora! Aí, ó, meninão, filho. Dando um baile aqui nos novinhos. 4.6, corpinho de 15. Olha! Bora! Olha o Du ali. E aí, Du? Pensei. Tá valendo a pena? Não. Ah. Aí, ó. Ele é assim, ó. Vai disparado. E aí? Suave ou não é essa, velho? Suave na nave, pode. Vamos acelerar três vezes. E eu aqui, ofegante. Aqui. A trilha da aranha. Aqui no Santos Coxinho. Bem íngreme. Elevação no final. Aí tá dando quanto, Alex, de elevação? Vamos ver, ainda tá. Calculando ainda no final, a gente relata. No final eu falo quanto deu. Essa parte já tá bem suave, mas as que a gente já pegou, bem puxada. Vem, Du! Para não, Du! Tá chegando! Vem!
Tá na reta final já. Você tá filmando você ou você tá filmando? Tô filmando vocês, eu não... E eu tô aqui, ó. Fácil não, mas bora lá. Tá bom, corta aí. O que, Edu? Não arrega não. Ó, o Hernandes tá vendo, viu? Vai jogar a toalha mesmo? Não acredito, você não é disso. Bora. Deixa ele lá, vai passar mal. Du deu uma riadinha. Ficou ali tomando fôlego, nós tá terminando, gente. Mas é bem íngreme mesmo, viu? É 1,5 km só de subida. Mas é bem íngreme. E aí, Tatinha? Bora. Vai ficar bom. Acho que já foi, já. Bom, gente. Aqui tá a nossa recompensa. Morro da Aranha. Aqui no costão. Uma trilha bem legal, íngreme, curtinha, 1,5 km só, mas dá pra cansar, viu, gente? Não é tão fácil como a gente pensou, não, né? Não, é. Não subestima um em 200, não. Tá aqui a minha parceira, aí aqui, ó, aqui é a nossa recompensa, gente. Essa é a nossa recompensa. Mais uma voltinha, tem mais uma subidinha aqui, vai dar uma volta pro outro lado e já era. Fechou? Fechou. Bora. O Du tá ali, ó. Bem pouquinho pra chegar. Meu cunhado faltou pouquinho, Du. Mas na próxima a gente tem. Não, era só aquela subida mesmo. Faltava bem pouquinho. Mas cada um tem o seu limite, né? E nós temos que respeitar o limite de cada um. E valeu que ele veio, né? É, com certeza. Só de ele ter a iniciativa de vir já valeu. Uhul! É nóis! É, agora tem a parte que a gente pensa que é a mais fácil, que é a descida, mas aí agora comecei a sentir cãibra na descida, é brincadeira, a Tati e o Du desceu, foi na frente, e eu tô indo de boa, é, enfim, é ossos dos ofícios, né, pra subir, a gente subiu legal, agora pra descer, tô sentindo a coxa. Aí eu tô descendo na manha do gato. E vamos finalizar. Estão lá embaixo. É, gente, ó. Aí parece fácil. Mas... é, como tá muito úmido... aí fica muito escorregadio. Aí pra descer você tem muito... as pernas... tá doendo bastante. Travou aqui as duas coxas dianteiras. Tatiana e Eduardo, ó. Desceram. E eu tô me agarrando aqui, descendo como eu posso. Mas olha. Não pensei que ia ser difícil assim não, viu? Senti muita coxa. Pra descer eu achei bem pior. Do que subir. Subir achei suave. Pra descer, as pernas sentiu. Mas desiste não, né? Guerreiro não desiste. Bora. Pra cima. É. A descida não acaba. Tô morrendo de dor. E aí enfio o pé na lama. Tati e o Du foi embora. E eu fiquei. Tá vendo como é que é as coisas? Nunca subestime, viu? Agora... descansar um pouquinho aqui as pernas, travou tudo, agora tá começando a doer da panturrilha também pra começar. E as descidas não acabam não, ó. Aí como é bem íngreme, escorregadia, aí você sofre mais ainda, sente mais ainda. Quando pega uma parte plana, você vai embora. Agora quando pega a parte íngreme assim, fi, aí dói, hein? É doido. Mas vamos finalizar. Bora! Simbora, não existe não. Graças a Deus, chegamos. Aí agora, relaxar um pouquinho, botar as pernas na água gelada. Dar uma...
Falhou. Olha lá, ainda mangando ainda, ó. Tá meio travado. Ó. Travou na descida. Aqui, ó. Novinho. Boa descida. Vamos descansar agora e vamos pra próxima. Amanhã tem mais. Oi? Amanhã tem mais. Bom dia. É, agora estamos aqui. Vamos fazer um... tomar um cafezinho. Ó. A Tati tá ali no 7. Eu tô aqui no 6. Aí a minha esposa maravilhosa. E... nós temos essa visão aí. Tô mostrando pra vocês, tá bom? É pra dormir? É, ó. Essa é a visão. Ah, mais pra lá é mais bonito. Aqui tem mais acesso pra lá. Mais acesso. Aí os tratorzinhos aqui, ó. Se liga. Tem o translado. Tudo... esses carros verde com branco é tudo translado. Bom dia. Muito legal. E aqui nessa parte nós desce para tomar café, nós tomamos café aqui e já vamos sair lá na piscina também. Já. Cadeirinha. Muito legal. Você está entrando aqui. Aí aqui tem um... mostra aqui os pavos. Todos os pássaros que tem aqui dentro do resort. Aqui é um mapa, ó. O mapa do que você quer fazer durante o dia. Legal. Que é, Demi, um aparelho novo com cebinha. De frente pro mar, tá? Essa área, olha lá. Se você rodar aqui, ó. Aqui tem uma área infantil aqui, ó, pra quem tem criança. Olha o brinquedinho que ele gostava. Olha lá. Tudo área da criança aqui, ó. É bem legal. Ó. Tudo. Olha aqui os... as vilinhas. Aí são as vilinhas ali, ó. Essa é a visão que a gente tem. Então, minha vilinha, ali é apartamentos, ó. Tudo dentro do resort, ó. E você escolhe se você quer ficar nos apartamentos ou nas vilinhas, né? E dá pra ter uma... essa é a melhor, ó. Essa é a melhor. Aqui é mais uma parte da piscina aquecida, aqui, ó. Aquecida aqui, ó. Tem lá fora também, mas
não é tão aquecida que nem aqui. Pessoal aí fazendo um alongamento. As crianças aqui gritando. Tem bastante, bastante opções de restaurante aqui. Tem área externa. Já dá o pé na área externa. Já é uma outra área. Ali as piscinas aquecidas, porque tá meio frio. Olha essa. Aí aqui do lado você pode comer um lanchinho. A Tatiana não perde um lanchinho. Alex, não dá uma voltinha. Açaí, como você quiser. Prepara como você quiser. Suicos. Tudo muito caprichoso. Os copos ficam gelados. Um luxo. E aí, Lu? É pré-treino? A gente saiu da piscina. Fazendo um pré-treino pra... Obrigada. E treinar. Descendo do quarto. Chamar o transporte para vir pegar a gente. Boa tarde, por favor, transporte. Você já vem encaminhar. Tá bom, obrigado. Tá demais, né? Estamos agora aqui na fazendinha. Aí tem os pavão. Tipo como se fosse uma fazendinha, Brasil. Bem legal. Aqui tem outra área aqui. Área Kids. Tem tirolesa infantil ali, ó. Pra brincar, né? Ó o teatro. Ó a tirolesa infantil. Assim. Ah, tirolesinha. E vamos continuar o tour. Continuar com o nosso tour. Estamos no espaço chás. Olha como é aqui. Tipo. As mudinhas. Umas mudinhas, umas hortas. Vamos ver aqui, vamos pegar uma trilhinha aqui, a gente vai ver umas araras aqui, ver se a gente acha. É gralha. Gralha. Azul, olha lá, só que parece preta. De longe. Tinha duas ali. Gralha, é um tipo de pássaro, né? Bora.
Vamos ver se hoje as pernas não travam. Vambora. Hoje vai ser mais suave. E aquela de 7, hein, Alex? Dá pra fazer tranquilo. Mas não? Bom, aqui hoje nós vamos começar a fazer essa. Vamos fazer essa parte aqui. Será que esse daqui vai estar trilha Morro das Aranhas? Porque é o Morro Arboreto Morro das Aranhas. Subir aí, né? É, será que vai pro Morro das Aranhas? Com certeza vai. Não vai pra cá, não. Pra cá é outro. É. Tá até com trauma agora do Morro das Aranhas. Acho que aqui sobe aqui, ó. Vamos pegar outro. De novo, tá fumando? Foi. Relato. De novo. De novo, sem água. Não, tô com água aqui. Hoje, ah, é? Hoje eu tô sem água. Hoje tem água, fi. Ah, eu não trouxe não. Que divide a praia das piscinas pra lavar o pé. Tá meio cheio de areia, mostra aí. Aqui ó, tá lugar de lavar os pés e aqui já tem acesso à piscina. Receba! É o bar da praia, virado pra cá, tá vendo? Porque aí quem tá aqui na praia e é do hotel, se serve ali, pra não ter que ir lá pra cima. Mas não! Acabou! Acabou!
Tchau. Tchau, viu, Du? Acabou o dinheiro, Du. E aí, Du, já era mesmo o costinho? Vai, vamos cantar aquela música. Me passei. Diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Que pena que não vou atrás. Aê! Já era, costão. Vou finalizar aqui, dar uma rodadinha. Valeu, mano! Valeu! Obrigada a Deus! Quinta-feira, passamos aqui em Canavieira, passamos aqui na praia. Eu, meu amor, Tatiana e Du tá ali. Agora vamos voltar pro hotel. Vamos comer, fazer uma jantinha, né? Comer um peixinho pra variar. Receba. Ah, não, faz direitinho pra demorar. Você vai dar aquela, tá melhor de filmar, né? E aí, Camille, vê aí se pra você tá bom. Não faz isso, não. Não faz isso, não. Dá pra comer esse pratinho? E aí, Camille? Vira ele, mano. Tá difícil, Du? Tá difícil, olha, tá? Nada fácil, viu, Camille? É horrível. E aí? Seba. Quer qualquer coco com limão? Não quer coquinha. Negócio. Não é porque é pra baixo da altura do nível do vidro? E é bom. Lógico que é. Claro que é. Todo mundo arregaça o dia inteiro assim. O dia inteiro discutindo. É. Aí um fala uma coisa, um fala outra. Por que você não coloca o topo mais alto? Hoje, dia 21, 9:30. Deve estar quantos graus agora? Fazendo igual o seu Reginaldo. Agora, eu olho aqui. Vê aí a temperatura. Sei. Vamos dar um rolezinho agora. 6 graus? Tá doida, Tati? É, tem umas máquinas aqui, ó. Agora está 19 graus. Tem outra aqui. Vou andar nesse aqui, ó. Vamos dar uma volta nesse aqui hoje de boa. O famoso Cadillac. Lezinho, de boa. Daqui a
daqui a pouco ainda bota o bicho na máquina. Ah, tem que tomar cuidado, né? Principalmente com jet, assim, a lancha já é mais lenta, o passeio é mais devagar, mais jet. A gente tem jet. Ah, vocês têm? Tem. Só que a gente não tem coragem de andar na praia, sabia? Sério? É. Porque a maioria das praias que a gente vai não tem marina própria. Entendeu? Porque eu só tenho coragem de descer pela marina também. Bom. Medo da onda, tenho medo da onda. E a gente tem pouco tempo que tem o Zé. Mas eu vou te dizer assim, ó. Ele é gostoso pra quem tem casa, divertido. Quem falou que eu não piloto? Ele tem os 170 e 230. Peraí, viu? Pra nós aqui, não sei como é que é lá pra vocês, mas pra nós aqui não compensa muito. A manutenção é muito mais alta, o gasto de combustível é muito maior. Tá animado, bicho?
Vai, Edu! Remédio pra desprezo é cama para os corações divididos, pra todo casal que se ama, e amores mal resolvidos é com aumenta, os apaixonados que estão com orgulho ferido, dormindo em quartos separados, sofrendo um bom tempo perdido. Quem vai falar o metade é mexida. Uhul! E tudo você pelo mar. De casa do Silvio. Tá tomando aí. Ah! Ó, o Dudu tá dançando ali. Seu bebê. De casa de e atravessa a de aumenta o som, vizinho. O seu bebo mar de canto e atravesso pela noite de shortinho. Estou no vulcão sem erupção. Faço um assalto e roubo o seu coração. Eu acho que esse colega é bom, né? Fica só essa parte. O seu bebo mar de canto. Atravesso o pano norte de shortinho. Passo no vulcão em erupção. Passo de sombrio e posto. Foi me mantive, balançou meu coração. Menina ainda pouco infância sem noção. Parei na sua. Corações magoados, sofrendo outra vez. Cada um pro seu lado, agora somos seis. Sei de conta que ninguém errou e nada acabou. Começando outra vez, passando a borracha no que já passou. Remédio pra desprezo é cama para os corações divididos. Eu nunca ouvi essa música pra toda. Todo casal que se ama e amores mal resolvidos. Quando ele sair, tá sentado ali no banquinho. Em nome desse amor. Deixa nós pegar também, Alex. Ó, oh, amor, só ele quer estar ali no banquinho. E fazer roteiro. De conta que ninguém é. Ó, oh, amor, quem quiser que se mata pra pegar a casa. Começando outra vez, passando a borracha no que já passou. Remédio pra desprezo é cama para os corações divididos. Pra todo casal que se ama e amores mal resolvidos. Que se fosse hoje a gente dava certo. É um episódio que nunca vai ser lançado, um álbum incompleto. Vou deixar champanhe pra quando tiver aqui em cima. Uma história que parou pela metade, sem imagina o resto. E saudade que toma, que toma, que toma conta de mim. E não me dá remorso, não vai valer outra da pena do fim. Agora nosso quadro pesando na igreja. Não vai ser pendurado, só existe na minha cabeça. Nós dois tocando. Eu ligo pra você de madrugada. Você atende, tira uma com a minha cara. E eu não acho um beijo desse nunca. Com o cabelo batendo na bunda. Pessoalmente, eu sei que você não vai mudar. Vai, Du! Olha o da lancha aí, ó. Aí é da lancha aqui. Aquela.
Esse é o da lancha mesmo. Valeu. Tá bom, vamos pra volta. Stand by me. Isso eu que daria pra fazer. Eu não sei se tu ganha muito dinheiro, porque muitas pessoas trazem, mas tu pode fazer assim. Tu pode fazer um mar flutuante. A mulher até perguntou se a tesão funciona. Eu falei, mano, que ela é uma televisão. Até que ela reparou que tem a televisão ali. Oi! Oi! Só sei que... Dream.